A Caixa está dizendo que vai pagar dia 8 de agosto agora. É, você que tem a granosa para receber, deve ir lá no banco correndo, desesperado, e ver quanto que você tem de moeda para pegar. Agora, hein? Atenção! Muito cuidado, porque tem uns sites perigosíssimos querendo catar a sua senha, é verdade! Eles querem que você conta lá o número do seu NIS, do seu PIS, do seu CPF e tudo mais, porque quando você chegar no banco, não vai ter nenhum centavinho para receber. O negócio é ir direto na Caixa Econômica Federal e ver lá, que lá sim é a verdade. Cuidado com os fakes, cuidado com os reikes, os leikes, os bakes e treikes, porque a sacanagem tá aí. Mas não se esqueça, você que tem o fundo de garantia para receber, é do dia 8 de agosto para frente, viu? É, do dia 8 de agosto para frente, você pode ir na Caixa e lá você vai ver. A sua granosa estará lá na Caixa Econômica Federal. Vai lá, meu irmão. E não se esqueça, se inscreva no canal, aperta o sininho e vamos na Caixa Econômica Federal atrás do fundo de garantia. Por quê? Vai que você tem alguma grana para receber, né, ursinho? Urso não quer falar nada, mas eu já falei.